E aí galera, beleza? Eu sou o Bigato e hoje vamos fazer um vídeo diferente no qual eu vou falar sobre o meu carro. Sim, esse Sentra maravilhoso que eu tenho em 2015 e alguns problemas que ele tem. Diversos vídeos na internet eu não encontrei nada, mas aí eu comecei a fuçar daqui, fuçar dali e eu acho que tem algumas coisas que eu posso passar para você se você também tem um Sentra com um pouquinho de barulho. Na verdade, super barulho. E quando você move o seu carro 2 centímetros, parece que o painel vai cair. Parece que a roda vai soltar. Parece que o carro inteiro vai desmontar. E daí você leva no mecânico, o mecânico fala pra você: aqui a gente vai ter que trocar umas peças aqui, talvez seja barra de direção também. E daí a gente troca o coxim, troca também amortecedor e faz um balanceamento e esse barulho para. Não. Antes disso tudo, eu vou dar uma dica essencial pra vocês. Bom, vocês estão vendo esse cara aqui? Bom, esse cara aqui é o raio de um parafuso que fica na barra de direção do seu carro. O que acontece? Você vai pegar uma chave 12 e você vai apertar esse cara. Sim, somente isso. Você vai apertar esse cara e depois na parte de baixo, ali perto dos pedais, vai ter esse outro cara aqui. Você vai lá e você vai apertar eles. Isso, aperta eles e sai com o carro e vê se vai parar o barulho. Se caso não parar o barulho, aí você vai ter que levar na mecânica para ver o que o mecânico vai falar para você. Aí é uns termos mais técnicos que eu não vou saber explicar. E eu fui lá, apertei, perfeito. O carro tá perfeito, bonitinho, andando. Agora eu posso andar sossegado, porque antes, até mesmo na rodovia, Ele ficava aquele barulho insuportável. E eu acho que essa daí foi uma dica para você que tem. Eu espero ter te ajudado de alguma maneira. Se inscreve aí no canal, que às vezes tem uns vídeos interessantes aí, mas às vezes tem também utilidades públicas, né? Como essa daqui também, você que tem um Sentra aí e tá desesperado já gastando uma grana, porque esse carro ele é bom, porém a manutenção é cara pra baralhos. Porque não pode falar caralho. Pode? Pode falar caralho? Ah, não sei. Enfim, beleza? Então espero ter ajudado você e se inscreva aí no canal, ative as notificações e beijos, abraços, apertos de mão, passei na floresta e derivados e tchau! E valeu!